E presença ilustre em Cachoeira Paulista, a Canção Nova recebeu a visita do sacerdote que motivou o primeiro milagre de Santa Dulce dos Pobres, reconhecido pelo Vaticano para dar início ao processo de canonização da santa. O Anjo Bom da Bahia foi elevado oficialmente aos altares católicos em 2019 pelo Papa Francisco. Irmã Dulce é a primeira santa do nosso tempo nascida no Brasil. Mas para que essa trajetória fosse percorrida, era necessário um primeiro milagre. Quem marcou este acontecimento foi Padre Almir de Menezes, conhecido como Padre do Milagre. Tudo aconteceu em Itabaiana, Sergipe, quando as orações da religiosa teriam feito cessar uma hemorragia em Cláudia Cristina dos Santos, que havia dado luz ao seu segundo filho. A minha irmã caçula, ela tem lupus, tia, já na época, e eu tinha levado algum santinho de irmã Dulce. E foi ela que deu a notícia. E aí eu disse para ela, você faz o seguinte, você pega o santinho que você deve ter de irmã Dulce e vê se chega até ela. E diga para ela, se ela puder, ou para a família, que a irmã Dulce precisa de um milagre para ser beatificada e ela precisa de um milagre para criar os seus filhos. Então vamos aproveitar duas coisas para que aconteça o melhor possível. Cláudia, que antes não tinha a fé que tem hoje, conheceu a devoção à irmã Dulce em meio a este milagre. Recuperação rápida, boa cicatrização e nenhuma infecção. Um cenário que mudou tanto a vida quanto a espiritualidade. Veio o fato dela ter tido uma melhora em pouco tempo e voltar a viver, e estar vivendo até hoje, isso aí com certeza, para mim, é uma garantia da presença de Deus no mundo e na minha vida e na vida de todos. Por isso que nós existimos e isso é uma presença de Deus. Padre Almir, que já era devoto, se tornou ainda mais propagador de Santa Dulce dos Pobres. Seja em visita à Canção Nova ou no íntimo de sua vida, procura amar e servir, se espelhando no Anjo Bom da Bahia. Mesmo perseguida, mas se alegrar por causa das perseguições, mas ela foi até o fim. Por isso que ela usava as três palavras muito chave da nossa fé: fé, esperança e caridade. Música.